membrana que nos protege das entidades do outro lado pode ser abalada pelo nosso próprio medo. Quanto mais tememos, mais fortes as criaturas se tornam. Em todos esses anos, sempre me perguntei se essas aberrações sentem algo. Se elas têm um propósito além de consumir e destruir. Se elas são conscientes dos momentos que nos roubam. Se sequer compreendem a dor que forçam para dentro de nossa realidade. Essa é uma resposta que eu sei que nunca terei. Mas de uma coisa eu tenho certeza. Se esses monstros são capazes de sentir algo, é melhor que também sintam medo, porque nós estaremos